Meu nome é Pastor Samir, eu sou pastor da Nova Vida aqui em Saquarema. E alguns dias atrás eu fui desafiado a fazer parte de um dos maiores trabalhos que eu já tive a oportunidade de fazer e aceitar a Jocum, toda a equipe aqui em Saquarema. E foi uma grande experiência com Deus, foi uma grande experiência com eles. Cresci muito, a igreja mudou. Simplesmente pelo fato de vermos tantas coisas boas, legais na parte de Deus, que certamente mudou a história dessa cidade. Não mudou apenas a história da igreja, que eu sou pastor, mas a história da igreja, da cidade de Saquarema, porque foram mais de 20 escolas visitadas e as experiências foram grandes. Crianças pequenas, adolescentes, jovens. Houve um mover, diretores, professores chorando. E eu quero deixar claro que vale a pena a gente abrir os olhos para tudo aquilo que o Senhor tem nos determinado, aceitar os desafios, porque eu sei que foi muito difícil. As coisas são difíceis. No primeiro momento eu achei que não daria conta de tantas coisas, mas o Senhor esteve à frente de tudo, providenciando tudo, não faltou nada. E o que nos resta é dizer o seguinte: foi muito bom para a igreja que eu sou pastor. E vamos dar continuidade. E que Deus abençoe vocês rica e abundantemente, em nome de Jesus. Amém.